Degustação do uísque single grain japonês Destita. Esse uísque japonês não tem rolha, é de tampinha. O Destita foi o primeiro uísque japonês que eu tive na minha adega, também foi o primeiro single grain que eu experimentei na minha vida. Limpe sua taça. Tanto o uísque quanto a destilaria Destita são relativamente novos, são de 1972. Quando ele fala single grain uísque, o que ele quer dizer? Ele quer dizer que é de uma única destilaria, com vários grãos. Ele tem 43% de teo alcoólico, o que deixa ele um pouquinho mais agressivo na boca. No olfato ele traz muita nota doce. Eu sinto muito açúcar branco, mel. Tipo aquele creme do, do sonho que a gente compra em padaria no paladar. No paladar eu peguei pimenta, madeira e notas medicinais. É como se eu tivesse engolido um remédio. É diferente, mas é bom. Vamos botar um pouco de água. O olfato fica muito melhor depois de botar água, mas ainda continua com as notas doces aqui. Nada muito diferente. No paladar ele ficou uma nota um pouco mais terrosa, mas ainda tem as notas medicinais, mas são notas med...